Então vamos que vamos, galera. Vamos lá jogar e conferir essa nova skin do Slims. Infelizmente, as skins do Slims é tudo merda. Como assim, Jeff? Você tá falando um negócio desse? Eu compro porque é meu herói favorito do Arenovelo, tá ligado? Então tem que ter as skins dele. Mas as skins do Slims é só uma roupinha que custa caro, tá ligado? É só uma roupinha. Não tem efeito, não muda nada do herói. Nada, não muda nada, mano. É só simplesmente uma roupinha sem efeitos nenhum, skills, sem nada de nada, tá ligado? Sem nada de nada. É complicado, velho. Porque assim, eles fazem skins pros heróis mais jogados do game, tá ligado? Como o Slims não é um dos tops 10 mais jogados, aí não sai skin boa pro bichinho, né? Chega de skin ruim, pelo amor de Deus, mano. Tem que mandar uma skin top aí pro bichinho também, velho. O que eu quero pro coelhinho é uma skin com efeitos, mano. Uma skin com efeitos, bonita, parruda. Eu tô com a build de jungle, não? Não, não, tô de lane mesmo. Aqui eu vou carregar esse jogo, viu? Fino do fino, papai. First Blood. O Jeff quer que saia fogo do inferno da lança. Exatamente, é uma lança de fogo, mano. É uma skin de infernal do coelho, porra. Coelho diretamente mandado do inferno, porque o coelhinho já é sagaz. Já é infernoso, tá ligado? Ai, doeu, papá. Uma skin infernal seria God, mano. Não dá pro agressivo lá não, bicho. Só dá pra ir limpando aqui, vamos limpando. E aí, você viu a skin que vai ser pro Fênix? Mano, não vi não, velho. Nossa, você quer roubar com a perfuração, tá ligado? São roubados que eu faço com o seria God. Vim de base, mano. Acho que não precisa de base, não, velho. Eu tenho o restaurar aqui. Daqui a pouco aparece a paradinha aqui. É só não usar skill que eu recupero minha mana rapidinho. Andou pra lança, homem. Pronto, fica safe, fica safe. As skins astronauta, tudo feio na minha... Vai ter skin de astronauta? Oxi, que tema da gota é esse, mano? Os interestelar é top, tá ligado? Os galaxy aí é top. Agora astronauta não, né, mano? Vai ter astronauta mesmo? Skin astronauta, que ideia ruim, hein? Oh, que desgraça, lagou tudo, menino. Eu pulei e usei instante, os caralho, mas... Graças a Deus, instante não foi. Pegou a lança, velho. Eu acerto cada lança que eu vou te contar, viu? Hora boa pra lagar, na hora das kills. K.O. Uma lançazinha só de leve. Será que eu vou de base agora? Acho que não, mano. 20 segundos aqui pra pegar o restaurar. Coelhinho agora, né? Tá ligado que coelhinho carrega. Dança ali na conta. Só pra tomar lança de graça ali. Abestado. Uia, não pegou. Ah, se pega. Que houve, gás?
Cara, me deu save ali, mano, pra rotacionar. Deixa eu ir lá rotacionar então. Não pegou a lança, infelizmente. Eu vou ajudar mais, vou ajudar mais. Eu não rotacionei nem pra mid, mano, não vem. Tô indo no chão aqui já, viu? Tá safe, tá safe, tá safe, tá safe. Tá safe, safe, safe. O Jeff tá pescando muito com essa lança, 100% de acerto, 100%, meu velho. Não tá contando a lança? Cara, tudo lá embaixo pelo uma TF que nem objetivo tem. E eu aqui, os caras que eu digo aqui no adversário, tá ligado? E eu aqui desgraçando tudo. Ah, já acabou sempre sendo um enrete da lança, hein? Ah, merda, morri, mano. Também chegou o Darcy, velho. Eu ia matar o Hayat. Deu God, deu God, deu God. Tá bom, tamo na vantagem boa, cara. Pessoal, lembrando que live todo dia às 11 horas da manhã aqui na Steamcraft, hein? Todo dia, às 11 horas da manhã aqui na Steamcraft. Livezinha de Arena of Valor pra vocês. Bom... O jogo tá sossegado por enquanto, mano. Eu tô só farmando, né? Tô crescendo. Eu já ia forçar a T3 dos malucos, mano. Tá God, é só continuar farmando. A menos que o meu time resolva se matar. Né? Né? E aí, Veres? Calma que tem outra lança. Eita, não deu. De novo não, né, mano? Pensei que ele ia vir teleportado, sei lá, mano. GG, papai. Essa skin deu mais dano, viu? Essa skin deu mais dano, viu? Ah, droga! Eu tentei focar o objetivo, não deu, galera. Cara, essa skin da Vera está muito bonita, mano. Fala sério, velho. Boa, boa, Rioma. Porque agora você tá lascado aí, mano. Só luta, só luta. Correr é impossível agora. Já era. Tigrot, consegue aí, meu filho? Só não desista no final, viu? Desiste no final, mas deu. Levou, levou, levou. Tá God, galera. Tá God, tá God. O tempo tá passando. Eu tô farmando. Já peguei o Marco da Chacina. Se pegar o Fafnir Muramasa, já era, mano. Já era, já era. Desanda tudo pros amiguinhos aí, viu? Que o coelhinho de Fafnir Muramasa, meu amigo. Outra senhora, outra Jeff. Vai ligeiro, meu filho. Vai ligeiro. Caiu a torre. Não adiantou botar a carreira. Mataram. O Hayat ficou nervoso, cancelou a ult.
Calma lá, muita calma nessa hora. Eita capeste. Só precisava acertar uma lança nela, velho, não consegui. Vou farmar aqui o passarinho só, mano. Vou pegar esse farm dele aqui também. Bora, o coelhinho é brabo, mano. O coelhinho eu não perco, mano. Eu não perco, o coelhinho eu não perco. Ó, o Fafini. Ai, papai. O Fafini tá na mão, viu? E tá lança aqui no rata, nem com o capé. Eu acho que eu matei uma aliada ali, mano. Quando eu bati, eu não observei que ela tá lutada, mano. Ah, droga. Tô na mão do pai, tá na mão certa. E aí, querem agressivar, querem recuar? Eu acho que eles querem recuar, né, mano? Eu vou soltar esse dragãozinho aqui lá na base. Lá na base, de base. Lá na base. Deixa os meninos renascer. Pronto, já dá pra soltar. Já sai junto com esses meninos aqui. Os meninos já saem bolado. Já sai gigante, meu parceiro. Já sai gigante. Não, na moral, essa minha lança aqui é inexplicável, velho. Puta que o pariu, velho. Como pode um negócio de uma lança mentirosa dessa, velho? Da peste ligeira esperta. GG, papai. E aí, hein? Inauguração da skin do Sliss. E vitória, pai. Vitória, galera. Lembrando que live todo dia, às 11 horas da manhã, na Streamcraft. Essa partidinha aqui que foi nossa inauguração da skin do Sliss, eu gravei, claro, nossa live ao vivo. Então, se você ainda não acompanha, live todo dia, 11 horas da manhã, meu querido. Se bagar, dislike, compartilha com os amigos e é nóis. Agora vamos mostrar o placar final do jogo. Espero que eu tenha sido MVP, cara. Tô precisando recuperar algumas estrelinhas aí que eu perdi, hein. Bora ver. Deixa eu ver aqui o que chegou pra nós. Deixa eu ver aqui o que chegou pra nós. É, MVP. Recuperei estrelinha, pai. Sucesso. Tá pensando o quê? Soltei skin pra vocês já já aqui na live, hein, galera. Ó. Estrelinha duplicada. Show de bola. 30% de dano causado. O coelhinho é brabo, meu filho. Não está parado, mas não está aposentado. O coelhinho é barril, viu? Ah, skin realmente é painha, tá ligado? Mas, ah, dos rins, né, mano? Eu tenho que ter. Estratégia de jogo, galera. 30% de dano causado. Build final do jogo. E o frag final também. 9/2/5. O meu suporte fez um jogo espetacular. Excelente. Ficou em segundo lugar ali. Jogou muito, meu querido. Jogou muito, jogou muito. Merecia até MVP no suporte ali, mano. 12 assistências é coisa pra caralho. Pra caralho, mano. Jogou fino, jogou fino, jogou fino. Nice do nice, papai. Nice do nice. Vou ficando por aqui. Até a próxima e tchau.